Rapaziada, chegou a nova operação Deep Freeze oficialmente. E com uma semana de polimento extra, graças ao adiamento, será que tudo chegou perfeitinho no final do dia? Além do mais, temos novas skins em colaboração com Dead by Daylight chegando, o Daemon supostamente como um novo operador jogável, mudanças de balanceamento de última hora e muito mais. Já se prepara que até o Rainbow Six Mobile vai ser atualizado nesse vídeo. Partiu! Chegou a nova temporada oficialmente nessa última quarta-feira, trazendo operador novo, mapa Covil e até mesmo o tamanho total do game que foi reduzido após a atualização dos arquivos. Porém, a maior curiosidade foi como estava a otimização. Até porque a temporada ela foi adiada em uma semana, então o mínimo era ela chegar melhor que as anteriores, né? E de fato, pelo menos os servidores não ficaram off no primeiro dia, o que já é um grande passo em comparação com a última temporada. Mas temos bugs sim, senhoras e senhores. Existem alguns bugs já conhecidos com o passe anual e com o passe de batalha custando 42 milhões de créditos R6 que já estão sendo investigados pela Ubisoft, além de alguns outros problemas menores, como o retorno da pose bugada da Oz em todos os operadores, falha ao puxar a partida com o esquadrão no final da partida e coisas desse tipo. Só que o maior ponto desses problemas envolve balanceamentos. Para começar, o Milt agora ele consegue congelar o efeito de uma carga de demolição sendo ativada, assim como o Tubarão também faz. Pode colocar. A gente não sabe se isso é um bug ou se é intencional, mas eu acho que o Warden ficar cego com o óculos ativo não é intencional. E se isso já não fosse bizarro o suficiente, em alguns casos a Ingrid também pode ficar cega com a própria candela dela. Provavelmente alguma programação em torno do gadget do tubarão conflitou com esses dois, e agora a gente não precisa mais cobrar os main wardens da vida porque o gadget deles e nada vai ser a mesma coisa. Só que além dessas interações que eu acho que só a do Milt, que é realmente intencional por parte da Ubisoft, o Maverick também recebeu mudanças. A Ubisoft liberou uma nota comentando sobre uma mudança feita no gadget dele quando em contato com o Zoto do tubarão. Basicamente, para vocês entenderem, de todos os Hard Breachers hoje, o Maverick ele é o único que conseguia counterar o tubarão, até porque o maçarico não era afetado pelo gelo, e agora ele passa a ser. O que foi feito teoricamente é que foi adicionado um delay de 1 segundo pro maçarico cortar a parede quando dentro da área de efeito do Zoto, mas dentro do jogo tá funcionando de uma forma diferente. Agora o maçarico ele corta a primeira camada do reforço, você precisa passar uma segunda mão, entre aspas, para ele conseguir abrir tudo pra valer. O que claro, gasta muito mais combustível do maçarico, como se ele ficasse fraco, tá ligado? Porém, isso não faz o menor sentido, literalmente todos os 4 últimos operadores da defesa, eles são considerados OP. Por que buffar o tubarão ainda mais, nerfando o único counter direto dele? E as bizarrices não param por aqui. A Ubisoft removeu o prompt de pulo da T3 do Oregon para aquele suportezinho de madeira, e agora você só consegue descer rápido se pegar a escada de mão e ficar sem arma, ou deitando por baixo do corrimão e passando deitado. Algo tão prático, pra que mexer nisso, meu Deus? E parece que já tem comemoração de Natal chegando na semana que vem. A Ubisoft confirmou que o evento natalino chega na quarta-feira, dia 13, agora. Porém, não foram liberados muitos detalhes se vai ser o Snow Brawl de fato, se vai ter alguma mudança de gameplay pra esse modo de jogo novo. Porém, é certeza que é um evento natalino. Passando pro tópico que a Ubisoft manja muito bem, skins. A gente recebeu a confirmação de que a Alib vai receber um pacote Elite nessa temporada porque o retrato dela tá disponível pra todo mundo usar dentro de jogo. Um bug inofensivo, mas eu espero que antes dele ser lançado, a Ubisoft aplique aquela mudança dos hologramas replicarem a roupa do operador. E tem nova colaboração no ar também. Agora chegou a vez da gente receber os personagens do Dead by Daylight dentro do Rainbow Six. As skins já estão disponíveis por 3 mil créditos R6 e contam com uniformes exclusivos para Finca e para o Capcom. Novos retratos para esses operadores e skins de armas também. Além delas, na coleção dos Alpha Packs tradicionais, novos itens lendários foram adicionados, incluindo headgears e uniformes para Twitch e para Solis, bem como skins de armas lendárias para as duas também. E
E conferindo o novo passe de batalha, que termina dia 11 de março, que é quando a primeira temporada do ano 9 deve chegar, a gente tem uma nova coleção de skins lendárias pro Buck, Lesion e Tweet, que ficou simplesmente fenomenal. Olha esse F2, por exemplo. Por que raios a Ubisoft tinha que destruir essa arma, cara? Esse é um passe de batalha voltado à temática de itens marítimos, por motivos óbvios, e existe uma coleção de skins novas do Six Invitational de 2024 e do Deimos. No bloco E20 desse passe tem um amuleto Givra Elétrica, que tem simplesmente uma declaração do Deimos, onde ele diz: no campo de batalha, os soldados não podem se dar ao luxo de pensar em política. O importante é agir de forma decidida. E assim, por que raios tem uma fala do Deimos dentro do passe de batalha? De acordo com a nova tela de seleção de operadores, a Ubisoft está programando pelo menos mais 14 atacantes e mais 14 defensores nos próximos anos. Será que um deles pode acabar sendo o Deimos? Nesse vídeo que tá passando aí em cima no card, eu explico uma teoria que envolve o Deimos poder ser o nosso novo operador chegando em março. O que, sinceramente, eu sou totalmente contra, porque eu acho que vai na contramão do que eles estão entregando na narrativa do jogo, mas pelo que parece, é o que vai acontecer de fato. A Ubisoft também liberou a quarta e última HQ desse ano. Lá a gente vê a Thunderbird e o Tubarão lidando com os capangas do Deimos, fugindo do covil, vários takes de lutas bem insanas e tudo mais. E no final é confirmado pra Rainbow que o plano principal do Deimos é destruir Planície Esmeralda e depois caçar o comitê da Rainbow. E aparece ali embaixo a tag "continua dentro do jogo", que pode indicar que ou Planície Esmeralda vai sofrer uma grande mudança ou vai ser destruída, como foi a torre, ou o Deimos vai ser a principal novidade dessa próxima temporada. Inclusive, uma seção específica do novo mapa, se você acessar um ralinho de drone e destruir a caixa com um choque, olha que bizarro, a Ubisoft adicionou uma estatueta que tem a frase "macacos me mordam" escrita nela. Easter eggzinho pequeno que foi adicionado, mas eu achei que compensava citar aqui em vídeo, desculpa. E aparentemente a Ubisoft não adicionou a Legião Keres à toa. Removendo o caça-terrorista oficialmente, esse esquadrão do Deimos, né, o esquadrão Keres, eles devem ser a nova organização terrorista e inimiga do Cid no ano que vem. Faz sentido pra você? Se tudo for seguir a lógica, a gente deve estar falando do Deimos poder ser um novo operador de ataque. Qual poderia ser o gadget especial desse maníaco? Como que a Ubisoft ia justificar a entrada dele dentro do jogo? Comenta aí abaixo a sua opinião, junto também das suas primeiras impressões a respeito dessa nova operação Deep Freeze. E por fim, o Rainbow Six Mobile recebeu mais uma nova temporada também, a Operação Ghost Proxy, que adiciona a Dokkaeb ao jogo, com uma nova SMG secundária que foi vista no X-Defiant também, incluindo um novo conjunto lendário para Valkyrie com um novo passe de batalha e kits cosméticos novos para Dokkaeb, Thermite e armas também. Parece que todos os jogos da franquia Rainbow Six recebem skins diferenciadas e só o Siege que não, vai entender. Além do mais, foi liberada uma animação na pegada de anime pro jogo e a confirmação de que o R6 Mobile terá suporte a controles também no futuro. Por enquanto, o jogo ainda segue sem previsão para chegar aqui no Brasil, mas legal ver que eles estão atualizando e deixando o jogo cada vez mais firme e forte. E sabe quem pode fortalecer bastante também? Você! Deixa um like aí abaixo, pois esse vídeo deu mó trabalho para ser feito, e segue também a gente lá no Instagram, que a gente também tá postando uma série de vídeos por lá, um passo super simples e dá uma fortalecida animal aqui no canal. Mas ó, esse vídeo vai ficando por aqui, porém pega e compartilha com a rapaziada pra ajudar no crescimento do canal, pode crer? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo completo do canal pra vocês. Espero muito poder estar com você por aqui no meu próximo vídeo e... até mais, galera. Fique com Deus.